Olá, meus amigos investidores em futebol. Saudações a todos. Aqui quem vos fala é o Jairis Ribeiro, trader esportivo. Meus amigos, esse é o nosso próximo jogo de hoje, Campeonato do Paraguai. Jogo que vai começar aí a partir das 20 horas, desse dia 29 de agosto de 2020. Estarei fazendo um investimento no mercado Dutch com proteção no 1-1 no mercado correto, com a possibilidade de lucro de 13,81% de nossa stake. Lembrando que o jogo não pode terminar empatado no 0-0 e nem no 2-2, 3-3, assim por diante. Ganhamos com a vitória dos times ou no resultado de 1-1. E também é preciso usar essa calculadora Dutch para fazer a divisão da stake nos mercados Becker dos times e a proteção no 1-1. Beleza, meus amigos? Boa sorte a todos, um forte abraço, tchau, tchau. Fiquem todos na paz.